É o seguinte, olha cá, tô na Praça Cívica fazendo a cobertura, o senhor viu, né? Tá aqui o senhor que tá pasmado, o que aconteceu? Eu fui agredido por 4 canalhas que vieram do palácio, vagabundos, me agrediram covardemente. Atenção, Brasil, esse aí é o governador Ronaldo Caiado, que mandou 3 ou 4 brutamontes pra cima de mim. Tentaram tomar meu telefone celular, me deram um murro. Vocês viram aí, né, gente? Foi que o pessoal aqui viu. Esse é o governador Ronaldo Caiado, que manda bater em jornalista. Mas não vou intimidar, não. Vou cobrir aqui. E agora vai ficar pior, governador. Governador Ronaldo Caiado, seu canalha. Olha aqui. O senhor já tem rastro de sangue na sua família, seu canalha. Sua família que matou muita gente. A família do Abílio Volney, que diga o sangue derramado daquela família. Eu fui fortemente agredido aqui por um bando de safado. Mas não vou calar. Vou pra cima. Vou manifestar e vou mostrar. Vou mostrar quem foi que me agrediu.